pro próximo nome aqui, que é o Lucas Blondel, que já é um pouco mais experiente, tem 26 anos, né? O que você tem a falar sobre ele? O Lucas Blondel foi o melhor lateral, ao meu ver, na minha concepção, o melhor lateral do futebol argentino na última temporada. Ele consegue desempenhar bem tanto a parte defensiva quanto a parte ofensiva. Ele tem um cruzamento muito bom, muito, muito assertivo, como o Marçal é do lado esquerdo. A proporção de acerto dele, se eu não me engano, estou falando de cabeça aqui, é de 35%. A média, no futebol brasileiro, um cara que cruza muito bem é 21%. Então... Caraca, porra. Entendeu? É bastante. O Marçal é 40%. Marçal é absurdo. Não, Marçal é absurdo.